10.000 anos estou livre. É hora de conquistar a Terra. Alpha, Rita se libertou. Recrute um grupo de adolescentes com garra. Gincana. Como é que é, Ângela? Você não aguenta mais? Pula, pula! Gatos e Leões. Distribuição Fox Filmes do Brasil. Versão brasileira. Herbert Richards. Mais rápido, Jason! Vamos, animal! Vamos, Trilho! Vai lá! Só mais um pouquinho! Vai! Carregando, vai! Pronto, calma, o time vermelho ganha. Mas há um empate entre o vermelho e o azul em termos de pontos. Agora, o evento final. O cabo de guerra. O time vencedor irá receber o troféu Leão da Nobreza. Muito bem, gente. Todos em suas posições. A gente vai escancarar com vocês, Jason! Segura a tua onda, Book! Aí, Ângela, quer passar pra cá e sentir o gostinho da vitória? Não, porque eu guardei um lugarzinho pra você. Vem pra cá. Nem sonho! Fica na tua aí, ô Zack! Ela sabe muito bem de que lado estão os homens de verdade! É! Os machos de verdade! Um troféu leão! Vou mostrar a eles um troféu leão! É claro, minha rainha. Vamos mandar o leão à terra e destruir os Power Rangers de uma vez por todas. Eu vou contar até 3 e apitar. Vamos lá? Manda ver, Jason. É 1, 2, 3. É melhor vocês se prepararem pra engolir lama! Esse troféu já é meu! Você que vai engolir, pô! Vamos acabar com isso agora! É hora de ensinar pra eles a lei da física! É isso aí! Esforço conjunto! Todo mundo agora! Agora! Ganhamos o troféu leão, não acredito! Beleza! Perdão, senhorita. Eu posso lhe ajudar? Tá curtindo com a minha cara, né? Vocês viram a cara do Book caindo na lama? Pior foi do professor. Triste. Mais uma vez, o trabalho em equipe demonstrou ser eficaz contra eles. Gente, o Ernie vai adorar ver o troféu leão. É, e por falar nele, olha pra aquilo ali. O troféu desapareceu. Eu aposto que o Book e o Skull têm tudo a ver com isso. Vamos, isso não pode ficar assim, não. Eu concordo com a Kimberly. Foi muito difícil consegui-lo. Vamos nos separar. Eu vou com você, Jason. Vamos.
Os mocinhos estão pensando que são feras. Mas não vão ficar com o troféu de jeito nenhum. O troféu está se mandando! Os dois bobos não vão longe, minha rainha. Vou mandar uma equipe de patrulheiros para afastar os idiotas. No lugar daqueles dois, você iria pra onde? Ah, eu não vou nem te responder. Billy, cuidado, eles estão indo pra aí. Que esquisito. O que será que a Rita quer? Temos que achar Kimberly e Jason. Vamos. Aí! Quer parar de jogar essa água em mim? O que está fazendo, sua malvadeza? Silêncio! Não tire a concentração dela. É um feitiço. É claro. Para transformar o Troféu Leão num enorme monstro Goatan. Raposas malvadas, luas de crião. Quero um monstro, metade bode, metade leão. Ai, babuzinho. Eu já te avisei. Que isso? Dá leitinho pra ele, vamos dar leitinho pra ele! Jovens insolentes! Tomem isso, hein? A gente perdeu o troféu. Ah, não é preciso troféu para ser vencedor. É. Zé, não olhe agora, sua musa acabou de chegar. Vai convidá-la de novo? Ah, ela é um avião, mas eu desisti da Ângela já há algum tempo. Desistiu, né? Zé, que tal a gente pegar uma matinê hoje? Aí, não me liguem não. Eu ligo pra vocês. É, o Zé que se deu bem. Ai! O que foi, Alpha? Tudo ficou louco de repente. A perturbação é familiar. Eu acho que Rita enviou seu monstro Goatan para atacar a Alameda dos Anjos. Chame os Power Rangers. Os Goatan, Leão Caprino, traz terríveis tempestades. Ai! Se Goatan conseguir controlar o tempo, o mundo todo estará perdido. Que loucura, Trini. Ontem fez o maior calor. É, essa chuva toda lá fora parece que surgiu do nada. Estamos aguardando um furacão. Deu na TV. Vamos todos para o porão agora.
Ai, gente, eu não tô gostando disso. Alguma coisa me diz que isso não é da natureza. Eu acho que é coisa da Rita. Na escuta, Zordon, o que houve? Rita soltou mais um de seus monstros. Venham para o centro de comando agora. O Zack não está com a gente. Alvo chama daqui, depressa, Power Rangers. Atenção, pessoal, vamos teletransportar. Nós estamos numa situação difícil. Rita usou o troféu para chamar o malvado Goatan, o Leão Caprino. Então foi isso que aconteceu com o troféu? Sim, observe no globo visualizador. Esse gatinho não é muito manso, não. Goatan tem o poder de criar nevascas, furacões e tufões para destruir o mundo. Esta criatura tem que ser destruída imediatamente. Alpha, já conseguiu falar com o Zack? Ainda não. Eu não entendo porque ele não responde. Eu vou tentar de novo. Você deve decidir. Vem comigo. Eu vou pensar melhor. Frio, né? Vamos mudar para outra cidade. Parece até inverno. Só nós dois. Não tão frio. Alpha continuará tentando chamar o Zack. Vocês devem lutar contra o Goatan. Boa sorte, Rangers. Obrigado. Hora de morfar! Pterodáctilo! Triceratops! Tigre dente de sabre! Tiranossauro! Tá bom, agora já chega! Vocês não têm força para me combater! Pode vir! Deixa comigo, Kimberly. Agora ele vai aprender. Vamos pegá-lo! Viram? Vocês não podem me combater. Não tem força pra isso. Viram? Vocês não podem comigo. Os Rangers estão acabando! Com duas cabeças se pensa melhor. O fim dos Power Rangers está chegando! Se você me amasse de verdade, não faria isso comigo! Não! Que foi? Pode ir agora. Nada. É o meu alarme de pipoca. Guarda o meu lugar, tá? Eu já volto. Eu estou ouvindo. O que foi? Os Rangers precisam de você. Estão presos no furacão criado por Goatan, um monstro malvado feito por Rita. Eu já tô indo. Esse monstro vai me pagar caro. É hora de morfar. Mastodonte! O que é isso? E aí, gatinho? Ranger Negro, é você? Puxa, você parece um gato muito bravo, hein? É o Zack, bem na hora. Você vai pagar muito caro por mexer com a minha turma. E principalmente por estragar o meu encontro. Você fala demais! E você não vai mais nem ouvir! As suas duas cabeças vão mudar de ideia, Goatan. O que houve com você? Cresça, Goatan, cresça! Agora o nosso problema aumentou! Poder Dinosaur agora!
Vamos acabar com ele, Rangers! Sequência Megazord iniciada. Megazord ativado. Droga, os controles! E bom que vocês espiaram! Agora vamos tomar o sorvete! Ainda podemos tentar. Vamos tentar rodar. Vamos acabar com ele! Eu quero a espada do poder! Atacar! Agora! Por causa dele, estou com a minha cabeça doendo! Declaro que Goatan não soube vencer, minha rainha. Nós voltaremos! Parabéns pelo bom trabalho, Rangers. Eu sinto muito pela destruição do troféu. Tudo bem. A gente não precisa provar que é vencedor, né, Jason? É, isso aí. Outro final feliz. Não. O que foi, Zack? Por falar em final feliz, eu deixei a Angela sozinha no cinema. Se eu não voltar antes que acabe o filme, vai pegar super mal pra mim. Por isso eu vou me mandar. Tchau. Eu adorei a surpresa que me trouxe ontem. Era realmente o que eu queria ganhar. Você sempre adivinha tudo que eu estou pensando. Não é vantagem alguma, já que eu estou apaixonado por você. Você acha que está apaixonado? Desculpa. A fila tava grande. Se eu adivinhar... É claro que sim. A gente pensa e o outro recebe a mensagem. O que vocês acham? Fica legal assim? Com licença. Será que algum de vocês aqui consegue identificar estes dois indivíduos? Identificar? Claro. Eles não são os monstros da Lagoa Negra. Olha aí, vamos parar com isso. Não reconhece a gente? Somos nós, somos amigos, Book School. Infelizmente, senhor, nós os conhecemos. É, ainda bem, né? Epa, que é isso? Eu tô sentindo alguma coisa! É, Book. Banho é bom.